lava. Hoje vou mostrar como fazer o descarte certo dos lixos. Na lixeira azul, devemos colocar coisa de papel, como estes dois pedaços de papelão. Na lixeira vermelha, devemos colocar plástico, como esta garrafa. Nessa lixeira verde, devemos colocar coisas de vidro, como este prato. Na lixeira amarela, devemos colocar coisas de metal, como este pote. E o orgânico, devemos colocar na lixeira marrom, que seria restos de comida. As utilizações dos plásticos. Aqui era uma garrafa PET. Esse aqui era um pote de sabão. Esse aqui também. E esse daqui era shampoo. E esse, uma garrafa PET. Esse daqui, coquinha. E aqui era um cofrinho. Davi, eu fiz um brinquedo com um copo de café usado e um copo de iogurte. Da turma Sentir do Projeto Aba. Hoje vou mostrar ações sustentáveis que eu e minha família fazemos nesta casa. Como apagar a luz na hora que não estamos usando. Também reutilizamos recipientes de vidro, como um pote de azeitona que virou um pote de milho de pipoca, ou também um pote de doce que virou um pote de chocolatado em pó. Também usamos esta bolsa para ir ao mercado, porque ela é reutilizável. Quando vamos ao mercado, a gente usa, depois volta para casa, lava, bota para secar e usa de novo. Não precisamos jogar fora. Tchau, pessoal! Se todos nós fazemos isso nas nossas casas, iremos salvar o mundo no futuro. Um abraço para todas as pessoas do ABA. Tchau!